Ali é que muita morte química ali. É isso aqui, era um bosque ligado aí. Ainda bem que a torcida está ali dentro. Roça Maria Augusta. Roça, boa lembrança.
mais assim. Outro aspecto da roça de Boa Lembrança, casas saqueadas por populares. Aí o posto sanitário, aqui era a pousada, né? Quando os pais vieram, passavam aqui, tudo aí as coisas, tudo danificado. O bairro dos trabalhadores fica mais embaixo, lá, lá embaixo. Né? Só para ter a mínima ideia, né? De coisa. Pois o terreno de cá é mais coisa, é mais rica, é outra coisa. Pela porta, né? Interior do secador de café da Boa Lembrança. O que é que tem? Tem qualquer coisa. Um barulho de... Os patrões quando virem isto, pá, mandam-me dar uma volta. Eu quando passei cá, fui transferido para cá em 75, 76, isso já estava. Thank you.
Pescador de boa lembrança. Partida da Cadá para Mondovelo via Conda e Gavela. Melhor que dizer, a gente só não sei se faltará a taça ou vai pular. Um engenho de rampa. Luna da Nações Unidas com abastecimento para populações de tropa que encontramos a caminho da Conda. Ele é calhar para a calçada do caminho. Não tem travão? Ele é de pedra. Tira daí. Olha o busca, o carrete. Depois vai ser outra. Também se tem que fazer parte de gestão.
Mas mesmo agora em Lavras também é muito importante. Sim. Sede da roça Monte Belo. Mas tem algum edifício desse povo? Como que é? Lá atrás. Tem lá um também? Sim. Não, é próximo. Havia um vira aqui para aqui embaixo. Embaixo, sim. O hospital pode ir à fábrica? Pode. Com o carro? Sim. Pode ir à fábrica? Tem lá e do pão? Tem sim.